Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. Fala, curioso aqui do nosso canal, já começando aqui mais um vídeo aqui no nosso canal, que vocês são inscritos, que a gente agradece. Aqui quem vos fala é RJ Produções. Gente, pessoal, vou mostrar para vocês aqui essa bike aqui, né, a Soul Legend, né? Eu acho que é assim que pronuncia, tá? É uma bicicleta, assim, gente, de entrada, tá? As peças também de entrada, uma bicicleta muito bacana. É, sempre eu vi as pessoas aí com esses tipos de bicicleta e eu... É muito bonita, gente, né? Apesar é uma bicicleta muito bonita, tá? Uma bicicleta muito legal para você estar indo na rua, né? Ou passear, ou fazendo uma trilha. É, sobre questão de trilha, gente, eu não vou dizer ainda se ela é boa ou se não, porque ainda não fiz trilha com ela, mas no dia que a gente fizer uma trilha, eu vou estar filmando, trazendo aí para vocês, tá? Então, é, essa bicicleta muito bacana, muito bonita, tá? É o guidão aqui da GTS, né? É o suporte aqui também aqui da GTS. É, a sela também, GTS, tá? O quadro muito maneiro, muito bonito. A cor, que é a minha cor preferida, com azul, tá? Suspensão dela muito top, muito bacana, tá? E assim, o freio aí, ó, tudo bem legal, bem, tá? Eu comprei essa bicicleta, já foi, eu comprei ontem, gente, e ainda não tive ainda a oportunidade de sair com ela. Só vim mesmo lá da loja até aqui, até na minha casa, tá? Os raios, é, a calha, né, facão. E aí, gente, uma bicicleta muito bacana, muito bonita, tá? O valor dessa bicicleta eu comprei na promoção de R$ 1.100, tá? R$ 1.100, tem bicicleta mais cara dessa mesma, desse mesmo, não sei se é desse mesmo modelo, mas eu creio que nas faixas aí de 4.000, 5.000, 6.000, mas eu creio que seja de outra marca, porque essa aqui, dessa marca aqui que eu pude ver, é da Soul Legend. Ela tá nesse valor aí, viu? Aí vai depender de cada cidade também. Eu vi um vídeo aqui no YouTube que o rapaz comprou a dele por 1.200. Essa aqui foi 1.100 que eu comprei, gente. Tá uma bicicleta muito bonita. Tá? Depois eu vou estar fazendo uma aventura com ela aí. Vou estar trazendo aqui pro canal. Tá? É, freio, tudo ok, tudo legalzinho. Ó, tudo bacana. Tá? E é isso, gente. Uma bicicleta aí de entrada, tá? As peças de entrada, tudo. Pedal aí, a pedaleira aqui, ó, toda perfeitinha, tá? Aqui o quadro aqui da Shimano, entendeu? E é isso, gente, que eu não tenho muita coisa para falar dessa bicicleta não, é, mas eu, depois que a gente fizer as aventuras, a gente vai estar trazendo aqui, é, outro review, tá? E a gente vai estar trazendo também nossa opinião, tá? No momento que eu tenho que falar para vocês é isso, uma bicicleta de entrada, é, muito bonita, tá? E eu sempre quis, assim, né, não vou dizer que era o meu sonho, eu sempre via as pessoas passando por mim e tal, eu achava muito bonita, né, a Aro 29, tá, e eu acho muito bonita, e agora tive a oportunidade de comprar, né, gente, então é isso, tá, é, espero que vocês tenham gostado do vídeo, e coloca nos comentários o que, é que vocês acharam da bicicleta, tá, então, é isso, gente, depois a gente vai fazer a aventura aí, vai trazer aí, as aventuras com ela, vamos ver, vamos trazer também a nossa opinião, se for uma bicicleta também bacana para aventura, para fazer trilha, entendeu? Então é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado, tenham assistido aqui até o final, já deixe seu like, já compartilhe esse vídeo para todos os seus amigos e familiares, se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, e a gente só tem que agradecer, tá, gente? Muito obrigado mesmo a todos vocês, e é isso, tá? Quando a gente fizer a aventura, a gente vai estar trazendo aqui para vocês em nosso canal, tá? Então a gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser.